aí, galera. Jogatina Parada mais um dia. Não é qualquer dia hoje, né? Hoje é um dia, acho que meio que, vamos botar que pode ser especial, né? Hoje estou recebendo aqui, não posso falar nem que é a minha casa, mas fui recebido como se estivesse em casa, porque eu estou do lado desse cara aqui também, que é o Big Lu, né? Que pra quem não conhece, foi o pioneiro do Jorlan, né? Vamos botar dessa forma. Quando eu perdi meu pai, eu agachava e chorava na barra, e esse cara que ficava atrás ali, ó, batendo no ombro e falando, vambora, meu irmão, mais uma. E eu tenho muito orgulho de estar aqui hoje, gravando esse vídeo, de estar também iniciando uma nova parceria, uma nova, posso falar aqui, amizade, né? Com esse cara que tá aqui do meu lado, que é o Léo, né? E pra quem, acho que vocês já conhecem, né, acho que serve até um pouco pra quebrar um pouco dessa birra que a galera tem um pouco na internet aí, que fica criando, né, fica criando com a gente um pouco de desavença, até vi alguns comentários no Instagram dele meio maldosos. Eu posso falar com toda a seriedade do mundo, galera, não faça isso, porque acho que a gente tá aqui pra agregar. O pessoal fala só em marketing mídia, né? O marketing mídia, ele existe sempre pra gente poder tá sempre difundindo o esporte, mas a parceria, quando fecha a câmera aqui, ela continua, né? A gente tá aqui pra provar isso. Acho que o Léo tá com quantos anos? Tem 22. Tá com 22 anos, então tem 11 anos na frente dele, né? Tenho muita experiência pra passar pra ele nesse nível de mundo do atleta, né? Assim como ele vem difundindo aí o mundo da rede social, com um canal bombando. Tem um vídeo dele aí, galera, que ele conta a história do irmão dele, né? Que é um pequeno documentário que fala do câncer. O irmão dele venceu o câncer, né? Agora tá treinando, tá fazendo parte aí do treinamento junto com o Léo. Então assista lá o canal Hipertrofiando também, porque tá muito bacana. Eu aprovo essa porra. Então eu nunca botaria minha cara pra falar isso, que eu não sou fofarrão, né? Vocês me conhecem muito bem, sabe que comigo é preto no branco, não tem caô. Então eu acho que isso é tudo pra gente poder difundir e agregar. Porque o país já sofre uma porrada de preconceito, já sofre muita desavença em vários campos, né? E eu não posso permitir, sendo quem eu sou, vindo de onde eu vim, que isso aconteça dentro da musculação. Porque a musculação, como eu já disse, salvou a minha vida, salvou a vida deles. Hoje em dia o Lu tá aqui, mudou a minha. É um profissional, assim como o do Léo também, né? Mudou a vida, mudou as nossas vidas. Então acho que é uma coisa muito preciosa para ser jogada de qualquer jeito na tela para vocês. Vocês não merecem isso. Você merece coisa de qualidade e coisa de verdade que vem de uma origem, de uma essência. E através dessa essência que eu tô aqui hoje, junto com o Léo, tá mostrando para vocês um pouco do meu dia a dia, né? Assim como é o dia a dia dele também, né? Que ele é um cara que, não sei se todo mundo sabe, eu acho que quem é fã dele sabe, mas ele que edita os vídeos, ele que produz o material dele, né? Então isso é admirável, porque eu lembro quando eu comecei, né, a botar meu primeiro vídeo, que eu gravei com esse cara que tá aqui do meu lado também, né, e foi em 2004 isso, né, numa câmera desse tamanho, digital, a gente fazendo um supino qualquer na academia perto lá do presidente Gustavo da Federação IFBB Rio. E o pessoal estranhava muito isso, né? O pessoal falava que era maluquice, que era loucura nossa, a gente tava querendo aparecer. E hoje em dia virou uma febre, hoje em dia todo mundo grava todo dia, virou, repercutiu muito. A tendência é evoluir o esporte, todo mundo quer crescer dentro do esporte, mas pega uns 5 anos pelo menos para saber se o que é de verdade é isso mesmo. Porque 2, 3 campeonatos, se não ganhar já tá reclamando que não sabe critério de árbitro. Então é complicado, é fazer porque gosta do esporte, porque quer estar no esporte. E não buscando um bonequinho, um troféu. Aquilo ali é um final de um trabalho, é a resposta de um trabalho. Mas a essência do esporte é treinar porque gosta de treinar. Fazer dieta porque quer fazer dieta. Eu não vou ficar postando vídeo, foto, pra ganhar dinheiro. Eu nunca ganhei dinheiro com isso. Se ele tem agora, nos últimos 5 anos, 6 anos, cresceu absurdamente, foi mérito dele. Porque há muito tempo atrás, era dureza, cara. Era ônibus, era esfirra do China. Era dureza, cara. E não tinha reclamação. Hoje em dia, o cara não vai treinar porque não tem um pré-treino, não tem um BCA top. Cara, a gente nunca teve nada top, mas a gente tinha disposição de acabar de treinar 11 horas da noite e sentar a bunda no chão da academia e ficar vendo VHS de Mister Olímpia de 10 anos atrás para aprender a posar. Hoje em dia eu não quero treinar, entendeu? Hoje tem coach para tudo, né? Pra coach para pose, coach para nutrição. Até maquiador, que tá fazendo agora que tem, para maquiagem, escolher o tipo de... Pô, antigamente era na mão, a gente pintava um outro, no máximo óleo, sunguinha remendada e ia pro palco. Mas por amor ao esporte. Então é esse paradoxo que tem assim de tudo bem, todo mundo quer ganhar dinheiro. Ninguém quer ir, porque tu fala assim, pô, não quero dinheiro. Lógico, mas é por alguma coisa que vai acrescentar no esporte. Eu sou muito amigo do Gustavo. E de 11 anos pra cá,
o esporte na mão dele, assim, tipo aqui no Rio de Janeiro, né? Deu um boom, assim, absurdo. Mas é muito duro você ver um cara que rala pra caramba o ano todo, não tem nenhum tipo de patrocínio, e um cara competiu uma vez só, desce do palco com 3 patrocínios já. Sabe? Isso aí é duro, é desmotivante. Então hoje eu conversei com o Gustavo essa semana, e ele me disse, cara, assim, infelizmente, você tem que cuidar mais da imagem de vocês. É, e é verdade. Na realidade mesmo. Infelizmente é um tapa na cara que a gente toma, porque eu nunca gostei de fazer vídeo, divulgar meu nome, eu nunca fui disso, ele sabe disso. Sabe? Mas hoje em dia é importante. Foi justamente o tema, né, que a gente abordou, né, pra vocês também irem lá pro canal dele pra ver o grande debate, que eu acho que vai ser bem bacana a nível de difundir novas informações e abrir a cabeça da galera, porque pra entender o quê? O ponto de vista. Às vezes as pessoas pensam o quê? Ah, o bodybuilder ele tem inveja do blog, do vlogueiro. Não é isso. O nível de estresse fisiológico, entrega, né, de entrega, é muito alto. Né? Que às vezes você perde até o time de quanto tempo você se doou aquilo, né? De quanto você gastou para aquilo. E quando você de repente vê uma pessoa que tá levando aquilo num oba-oba, porra, desfrutando do que poderia ser desfrutado por nós de verdade. Né? Claro que aí entra o quê? A mídia, entra o sistema, entra todo um contexto que vai a favor. Né? Porque um outro ponto também que foi citado no bate-papo foi justamente essa questão de se promover, né? Só que o atleta, numa grande maioria, ele tá mais focado nele do que na promoção em si. Por quê? Porque é tão de raiz, o negócio é tão alma, que a gente, tipo, se não existisse nenhuma rede social, se não existisse isso aqui, a gente estaria fazendo a mesma coisa, da mesma forma, pelo simples tesão, pelo prazer de levantar peso, de ir pra academia, de, porra, né, botar nosso suplex lá e agachar e, porra, treinar pesado, gritar, escutar som alto, né, porque às vezes as pessoas pensam que a gente faz isso com algum intuito de aparecer. E não é, a gente faz isso pra ser feliz e coerente com a nossa realidade que a gente escolheu. O intuito é que vocês, que estão aqui no canal, que curtem de verdade a essência, saibam também entender o trabalho, né? Eu tô falando isso, né? Eu, Jorlan, entendo o trabalho de cara como o Léo, né? Que eu pude acompanhar um pouco mais na íntegra e, tipo, fiz um clean relacionado ao meu contexto de julgamento sobre ele e a posição dele. Claro que eu tenho meu contexto de julgamento sobre outros também, né? Eu não vou generalizar que nem todo mundo é igual a ele. Bacana você falar essa parte de nem todo mundo é igual a ele, porque da mesma forma que nem é todo cara que tá no palco que é o bodybuilder mesmo que sente. Exato. Né? Então a gente tava falando que tem muito atleta que se considera atleta só porque passou uma tinta e tá no palco, entendeu? E na verdade a essência de ser atleta é uma coisa completamente diferente. É você tá fazendo dieta quando você tem condição ou não, é fazer cardio, bem de saúde ou não, é você tá pensando no campeonato acima de qualquer coisa, independente do seu estado físico e mental. Esse é o verdadeiro atleta. E muitos atletas vivem isso sem nem pisar no palco, né, Jorlan? Com certeza. E da mesma forma que rolava um tempo, certo, tempo atrás, uma generalização absurda com os bodybuilders, botavam todo mundo no mesmo saco, achavam o cara de bad boy, achavam o cara de arruaceiro, de burro, né? Muita gente, muito bodybuilder sofreu esse preconceito de ser burro, ser taxado de burro, sendo que a gente sabe que o bodybuilder conhece o corpo de uma forma absurda, né, cara? A gente consegue ler a resposta. Eu que sou bem novato na parte, tenho essa noção, imagina o Jorlan que tá vivendo isso há tanto tempo aí, tem décadas de esporte aí, né? E é bacana ele falar sobre essa parte de não são todos que são iguais. E por isso eu já falo de antemão, esse treino aqui tá se originando no debate que a gente fez lá na casa, claro, do Jorlan, trocou uma ideia. Eu tinha uma ideia completamente diferente sobre esse cara aqui, hoje posso falar que é um amigo, ganhou um amigo aqui pra eu precisar. Vocês estão convidados lá no canal a ver um pouquinho do debate que ele teve comigo lá. E o que eu puder fazer para ajudar, rapaziada, é isso aí. O canal foi criado com esse intuito. Tô aqui hoje para aprender um pouquinho mais com o cara, o que ele puder me ensinar. Vou estar aqui de olhos bem abertos e mente bem aberta para poder passar para vocês que me acompanham lá no canal também um pouquinho que eu aprendi aqui. E é isso aí, vamos que vamos, porque senão o pré-treino vai passar, né? Vou dar duas mijadas, ele vai descer. Percebeu que ele falou pra caramba, né? Porque bateu o pré-treino, entendeu? E bateu a onda, sacou? Aí eu falo. Então é isso, galera. Convido vocês agora pra curtir o treino, né? Ver um pouco de realidade, né? E... Não se assustem. É.